Oi, pessoal! Como vocês viram aqui no título do vídeo, eu peguei coronavírus, minha família inteira, e a gente está vivendo hoje um luto. É por causa do coronavírus e eu vou contar tudo agora para vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Isis, seja bem-vindo ao meu canal. Se inscreve se você ainda não é inscrito, ative o sininho para você não perder nenhum vídeo aqui e também me segue lá no Instagram, que é underline blogueirinha do interior. Acabou que a professora estava com Covid, só que ela não sabia, isso na segunda-feira. Na quinta-feira, ela vindo, já tinha tido contato com ela na segunda. Na quinta-feira, a gente foi notificado que ela vindo, não poderia mais ir na escola, porque ela tinha tido contato com alguém que estava com Covid. Nisso, ela ia ficar 14 dias sem ir mais na escola, e eu resolvi não levar o meu filho, porque senão, né, pelo fato da professora ter pegado, ela vindo ter contato, e o Luca poderia, teve contato com a Lavínia, ele poderia estar e passar para alguém, né? Então eu achei melhor não levar ele para a escola. Aí na sexta-feira, isso foi na quinta. Na quinta a gente falou para a Lavínia que ela não poderia ir mais para a escola. E aí à noite, madrugada para sexta, ela ficou muito mal, ela ficou com muita febre. A gente achou que era psicológico pelo fato dela gostar muito de escola. Então a gente achou que poderia ser psicológico. Mas na sexta eu já comecei a ter uma dor de garganta, um arranhado, que não é dor de garganta. É um arranhado, gente, muito diferente. E aí nisso eu fiquei pensando esse arranhado. E no sábado, de madrugada da sexta para o sábado, eu comecei a ter muita, muita falta de ar. A Lavínia ficou com febre, o Luca não tinha nada até então. E no sábado minha mãe começou com uma tosse. De sexta para sábado ela começou com uma tosse também. Eu resolvi ir no sábado no hospital, porque eu tava com muita falta de ar. E o médico, chegando lá, o médico falou assim que meu pulmão estava com 89% bom. E que isso era crise de ansiedade pelo Covid. E que eu não tinha nada. Assim, que não poderia ser Covid, porque era pouco tempo. Assim, né? O contato que a gente teve com alguém. Covid foi para dar os sintomas, é muito rápido e não poderia ser, porque é de 5 a 7 dias que eles falam para os primeiros sintomas quando você teve contato com alguém. Então o nosso foi muito rápido. Então ele falou assim: ou vocês não pegaram dela, ou vocês pegaram de outra pessoa. Mas enfim, eu estava com Covid, fiz o teste, não naquele dia, não no sábado, eu fiz só na segunda, mas só ficou pronto na sexta. Então, assim, foi muito demorado. E aí eu trouxe meus filhos e a minha mãe para também passar pelo médico. Ele deu o teste para fazer para minha mãe, caso a gente tivesse, com certeza as crianças estavam, né? E acabou que na segunda minha mãe foi fazer o teste e deu positivo. E aí a gente foi fazer um outro teste pelo convênio. Aí isso ela fez no particular, saiu no mesmo dia, e no convênio ela foi fazer. E o nosso aí fica na sexta pronto. Eu falo que se até sexta eu já não tinha aguentado, gente, porque eu estava com muita falta de ar. Eu tenho um áudio com uma amiga minha que só vai piorando. Gente, cada dia que eu falava com ela, e eu falava todos os dias, minha voz já estava parando, porque eu não conseguia mais falar. Eu falo que essa doença é traiçoeira pra caramba. Então, cada dia é uma perda de vida, realmente. Porque se você ficar esperando não se tratar, é você perdendo, cada dia você vai perdendo sua vida. Então, assim, eu passei em outro médico depois, porque como minha mãe tava com Covid, com certeza eu tava com muitos sintomas, passei e ainda não tinha o teste que eu estava com Covid, né? Então, mas como teve contato, eles resolveram me dá um remédio na veia pro pulmão, porque eu tava com muita dor no pulmão, não tava conseguindo respirar. Minha oxigenação tava boa, mas eu não tava conseguindo respirar. E aí nisso eu fiquei lá no hospital e eles me falaram que não era meio que possível eu estar com Covid. Então eu fico pensando, cara, entendo os médicos que eles pegam as pessoas que estão mais grave e vão tudo, mas se eu não tivesse corrido atrás nesse tempo que eu fiquei com Covid, nesse começo, eu não ia aguentar até o final. Porque, gente, esse é o problema, sabe? De você não tratar no começo. Então, você vai tratar quando você tá pior. Então, tipo assim, tem que tratar desde o começo. Sentir alguns sintomas, corre atrás, sabe? E eu vejo assim,
quanto é difícil as pessoas correrem atrás, porque nem todos têm condições de pagar um teste tão caro. Então, as pessoas estão morrendo e quando elas procuram ajuda, já é tarde demais. Então, eu sei que não é culpa, assim, né, dos médicos, enfim, porque é uma doença nova, mas é desesperador. Eu passei por 3 hospitais e os 3 estavam lotados. Eu passei em 3 hospitais, gente, particulares. Imagino os que são públicos, porque as pessoas estão ali, gente, tudo lotado, tudo lotado. Acabou que, infelizmente, essa professora era muito, muito querida por todo mundo, acabou falecendo. Ela ficou esperando por uma vaga na UTI porque ela não tinha plano. E quando chegou essa vaga, ela não resistiu e faleceu. Com isso, como a gente era muito próxima dela, a minha família ficou muito abalada, muito, muito, muito. E acabou que a gente começou a piorar. Minha família, meus tios, né, a gente que pegou, começou a piorar. Menos as crianças que não entendiam o que estava acontecendo, né? Mas a gente começou a piorar e minha mãe precisou ir no, né, pro hospital, meus tios também. E acabou que uma pessoa muito, muito, muito querida acabou falecendo. Acabou falecendo por causa do Covid, mas correu atrás, entendeu? E a gente não entende o porquê que acabou falecendo. Não, a gente entende, né? Claro, foi o Covid, mas assim, a gente não entende que se cuidou, que fez de tudo, que se tratou, que foi atrás, mas não resistiu. Mas assim, não é fácil, porque além de você ver familiares seu indo para UTI, sendo entubado, as pessoas ainda não acreditam nisso. Não acreditam nessa doença. E eu sempre acreditei. A gente se cuidou. Mas não deu muito certo, né? Deu, deu. Acho que é o que falam, né? A gente tem a hora de nascer e a hora de morrer. Cada um tem a sua. Seu tempo. Mas é muito, muito, muito difícil. Nossa, como? Mas o que eu quero dizer assim, é uma doença nova, que as pessoas, os médicos não sabem direito, e a gente precisa, se você tá com alguns sintomas, não duvide do que você tá sentindo. Não deixe os médicos falarem, ah, você não tá, porque se eu ficasse nessa de não tá, eu não sei se eu ia aguentar. Eu realmente não ia aguentar. Falam assim que no 10º dia é um dos piores, porque é onde tá que ou você melhora ou você piora. E eu estava ficando muito, muito ruim, mas eu precisava levantar, porque eu tenho meus filhos para cuidar. Mas graças a Deus, assim, a gente conseguiu, passou muita, muita coisa, gente, muita, muita coisa. Por causa dessa doença. Mas o que eu quero dizer para vocês é que eu vou voltar agora pro YouTube, pro Instagram, tudo. É que, tipo, a gente. Eu não queria, assim, aparecer do nada, fingindo que, né, tipo, ai, tá tudo bem. Entendeu? E não justificar o motivo, entendeu? Do meu sumiço. Mas, gente, se cuidem. Cuidem, fiquem em casa. Porque essa doença, ela é traiçoeira demais. Você acha que um dia você tá bem, no outro você já não tá. Então se cuidem, tá bom? É isso. Então fiquem aqui comigo, não desistam desse canal, por favor. Preciso muito de vocês, preciso que vocês fiquem aqui comigo no Instagram, no YouTube. Me dê forças para continuar, que vai dar tudo certo. Um grande beijo. Até o próximo vídeo.